A primeira reunião do seu clube tá chegando e você não faz ideia de como fazer com que os desbravadores sintam que esse ano vai ser incrível. Nós estamos aqui para solucionar este problema. Vem comigo que nós vamos te dar um dia D perfeito. Espero que vocês estejam bem. Carol Gigli aqui falando do canal DBV Mania. Vocês sabem que nós estamos aqui há algum tempo ajudando vocês e hoje nós vamos ajudá-lo a fazer um dia D. Por que nós chamamos de dia D? Porque é um dia especial, é um dia incrível, é um marco. Gente, primeiramente, quero dizer, por que um dia D é importante? Importante, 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 importante. Foi um eco, entendeu? É um eco. É um eco. Simples, porque é o dia D que faz o desbravador dizer: meu, esse clube é muito legal, eu nunca mais quero sair daqui. Sabe aquele ditado? A primeira impressão é a que fica. Pois é, por isso que o dia D, ele é tão importante. Não quer dizer que os outros dias você vai chutar o balde. Tanto que o nosso canal inteiro é pra você fazer o seu clube ser incrível o ano todo. Mas o dia D, é sério, ele é muito importante. Principalmente para os desbravadores novos, beleza? Então vamos lá. Primeira dica que eu quero dar pra vocês. No dia D, o interessante seria, gente, se o diretor e a secretária, ou só o diretor, se o clube não tiver muita diretoria, estivessem em uma sala separada. Pra quê? Pra atender principalmente os pais novos e tirar as dúvidas, beleza? Então essa é muito legal, é uma dica bem bacana. Segunda dica importante, o diretor, na medida do possível, né, se não for um diretor novo, se ele não estiver chegando agora e tal, mas, na medida do possível, ele tem que estar de uniforme de gala, tá? Por quê, Carol? Só o diretor. Primeiro porque a diretoria vai estar correndo pra cima e pra baixo fazendo tudo, né? Às vezes vai estar brincando com água, com bola e tal. Então é meio difícil estar com o uniforme de gala. Mas o diretor, gente, é muito legal. Porque o desbravador novo, ele vai olhar aquele uniforme, tipo... Então ele tem que estar com aquele uniforme de gala. Fora que ele passa também credibilidade, ele passa até uma certa autoridade. Então é uma dica muito legal também. Terceira dica que eu vou dar pra vocês. Em uma sala ou em um canto, né? Em algum cantinho que vocês tiverem, se vocês têm a disponibilidade de fazerem alguma sala, seria legal vocês dividirem em três áreas. O físico, o mental e o espiritual. Olha só como é que você pode fazer. No físico, você pode colocar medalhas que seu clube já ganhou, troféus que seu clube já ganhou, pode colocar algumas fotos legais de Olimpíadas, de Campuri, de coisas legais que vocês fizeram para o físico. Então você pode montar ali uma barraca, você pode montar uma fogueira fake ali só com os... só com a madeira, tá? Você pode até fingir assim que você tá no meio do mato, então você pode pegar bastante mato, pendurar umas folhas, assim, uma folhagem, sabe? Colocar um campo, fingir mesmo que vocês estão num acampamento, sabe? Muito legal você fazer isso. E ali você deixa uma ou duas pessoas para explicar esta ponta do triângulo. O que é o físico? O que trabalhamos no físico? E é tipo mostra cultural da escola, sabe? Feira de ciências, é tipo isso. Aí o pai vai pra outra fase, que é o mental. Eu sou o mental. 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 Ali no mental, você pode comprar cartolina ou papel cartão das cores das classes, sabe? E fazer os bottoms das classes bem grandão assim, colar na parede, sabe? Amigo, companheiro, pesquisador, papapá. Aí você tem um caderno de cada classe ali pra explicar pro pai, mostrar pro pai o que são as classes. Ali você pode ter um quadro de nós, pode ter também o quadro de especialidades, talvez se você tiver um quadro de sementes, mostrar as especialidades, mostrar os nós, sabe? Falar um pouco de ordem unida. Apesar que a ordem unida é um pouco do físico, mas ele é mais mental, viu, gente? Porque ele é muita concentração. Então, assim, mostrar pro pai tudo o que vocês trabalham no mental. Aí depois que o responsável, né, os pais, o responsável olhar ali, ele vai para o espiritual.
Aí ali no espiritual você também vai ter uma ou duas pessoas para explicar esta ponta do triângulo, que é o espiritual. Ali você pode colocar as classes bíblicas, você pode colocar algumas fotos de pregador mirim, de quem sabe prova ou jornada do livro, os livros do ano, você pode colocar alguma coisa legal que você fez no seu clube na meditação, ou a classe bíblica mesmo. Por exemplo, no meu clube a gente tinha uma roleta, que a gente faz a classe bíblica do jogo da classe bíblica, que a gente tem um vídeo aqui falando sobre esse jogo, que é sensacionível. É muito legal os pais, principalmente os novos, passarem por essas áreas. Gente, passa um ar de, sabe, de tipo, meu, eles sabem o que eles estão fazendo, sabe? Enquanto isso, os desbravadores não estão parados lá, né? Olhando pro além. Enquanto isso, os desbravadores estão no dia D. Por quê, gente? Porque nós temos que conquistar os pais. Mas se não conquistarmos os desbravadores, não adianta de nada. O pai até pode obrigar o filho aí, mas você não vai querer ter um menino ali obrigado, né? Então você tem que conquistá-lo também. O ideal, gente, é você fazer a abertura do clube com todo mundo ali. Os pais olhando, os desbravadores novos, os antigos, tá? Todo mundo, para os pais já verem, sabe? Nesse dia, você capricha na abertura. Faz entrada de bandeiras, pode até pegar uns 6, 7, 8 ali da sua diretoria, que é top, sabe, em ordem unida, e fazer eles entrando, marchando, assim, sabe, mostrando como é que marcha, tal. E aí você coloca eles em forma, os novos não vão entender muito o que tá acontecendo, mas aí você fala, posição para o voto, os ideais, canta o hino, sabe assim? Capricha na abertura e deixa os pais olharem e babarem, porque nós realmente somos excelentes em tudo que fazemos. Depois que acabou, você vai para a meditação. Neste dia, a meditação não pode ser você ir lá, né? Abrir a meditação Tim e ler. Não que a meditação Tim não seja boa. Na verdade, ela é excelente. Eu já até comprei para a Lara, gente. Você já comprou a sua? Tá muito top, muito top. Eu fui ontem na loja, no Bem Viver Store, aqui em São José dos Campos. Gente, o Ricardo nem percebeu que era uma meditação. Ele pegou a meditação assim e falou, nossa, que livro bonito. Aí ele abriu, era a meditação. Porque é tipo um diário, sabe? Meu, tá demais a meditação deste ano. Então se você não comprou, compre a sua. Aí você vai fazer a meditação. Vou dar duas meditações aqui bem rápidas, que você pode escolher entre uma ou outra, tá? A primeira meditação você pode dividir em unidades. Essa daí é mais se você tiver poucas pessoas no clube, tá bom? Você vai dividir o seu clube em unidades. Ou se você tiver muitas pessoas no clube, você pode chamar umas 3 pessoas lá na frente pra participar. Umas 6 pessoas, 3 de um time e 3 do outro. Você vai fazer esses times inventarem um novo idioma. Olha só que bacana. Eles vão ter que inventar uma língua nova. Nessa língua nova, eles vão ter que... Peraí, deixa eu pegar aqui minha cola. Nesse novo idioma, eles vão ter que falar os pronomes básicos, eu, tu e ele e nós. Ele vai ter que fazer um comentário positivo, um comentário negativo, uma despedida. Só isso, tá? Eles vão inventar um novo idioma com isso aqui. Depois que eles inventarem esse idioma, eles vão tentar conversar. A unidade ou a equipe, né, ali, que conseguir entender o que o outro tá falando, ganha ali a meditação. É lógico que não vai ter nenhuma competição, é só uma brincadeira. Qual é o fundo moral de tudo isso? Nós ali somos um clube, estamos divididos em unidade, mas nós estamos todos ali apenas para um propósito. Por isso, todo mundo tem que falar a mesma língua. Nós falamos a mesma língua. E qual é a nossa língua? É o triângulo. É o físico, o mental e o espiritual. Então todos os clubes do Brasil fazem a mesma coisa. Apesar de estarmos em clubes diferentes ou em unidades diferentes, temos que estar unidos, porque todos somos do clube de desbravadores. Beleza? Segunda meditação que você pode fazer também é... Deixa eu lembrar qual que é, peraí. Você também pode chamar 2 pessoas para participar lá na frente, ou você pode chamar o clube todo, se o clube for pequeno. Você vai pedir para eles escreverem em uma folha de papel um desafio muito difícil que o outro vai ter que fazer. E se o outro não conseguir realizar aquele desafio, ele ganha o ponto. Então, tipo assim, sei lá, cantar o hino nacional com a língua pra fora, balançando a cabeça e girando em sentido anti-horário. Tá, só uma dúvida. Sabe assim, um desafio muito difícil? E aí o que acontece? Depois que eles escreverem no papel, você diz que quem vai ter que fazer esse desafio é ele próprio.
Olha só que legal, né? Qual é a aplicação para esta brincadeira? Gente, primeiro, a gente nunca tem que tentar lascar os outros, sabe? Tipo assim, meu, vou lascar você. Porque o desbravador, ele é assim. Você não precisa ser melhor do que ninguém. Você precisa ser melhor do que você mesmo. Então você não precisa ficar esperando o outro perder, sabe? O outro ir pra baixo, o outro, sabe, se arregaçar, não ganhar, pra você ganhar alguma coisa. O desbravador não é isso. O desbravador é você se desafiar o tempo inteiro pra você ser mais excelente ainda em tudo que fizer. Meditação curta, rápida, divertida e muito legal pra você fazer no primeiro dia, no dia D. Beleza, gente. Depois da meditação, você vai dividir o seu clube em equipes. Presta atenção. Nessa hora, não é legal você dividir em unidades. Até porque, às vezes, vai ter uma unidade que vem um monte e unidade que vai ter três. Então, não vai ser justo. Então, você vê o número de pessoas que tem no seu clube e aí você divide por equipes e você pode misturar menino e menina, que fica muito legal. Antes disso, você já tem que pré-definir quem vão ser os líderes dessas equipes. Tem que ter um membro da diretoria que, na medida do possível, aquele líder, sabe, aquele membro da diretoria que seja super animado para ser o líder daquela unidade. Eles vão dar um nome para a unidade, eles vão dar uma cor para a unidade. Se você puder e quiser, é até legal você levar guache para eles, ou tinta de maquiagem, para eles pintarem o rosto com a cor da unidade. Com a cor da equipe, né, no caso, com a cor da equipe, inventar um grito de guerra pra equipe, inventar um nome pra equipe, sabe? Pra ser bem legal. E aí você vai fazer um carrossel de atividades. O líder geral apita. Ele apitou, você gira o carrossel pra que todas as equipes participem de todas as brincadeiras. Vou dar aqui algumas brincadeiras de sugestão. Você pode usar mais ou pode usar menos, dependendo do número do seu clube. A primeira brincadeira é escavação no gelo. Gente, é muito legal essa brincadeira. Você pode pegar um arganel do desbravador, nesse caso você vai precisar de vários, dependendo do número de equipes que você vai ter. E você pode congelá-lo dentro de uma vasilha, entendeu? Você pega uma vasilha, coloca ele lá dentro, põe um monte de água e põe no freezer um ou dois dias antes pra ele ficar bem duro, tá? E aí você vai dar ali uma pazinha pra aquela equipe e quando você falar já, eles têm que escavar. E a brincadeira é se eles conseguem pegar o arganel em menos de, sei lá, você pode fazer um teste aí, dependendo da sua pedra de gelo, um minuto ou 30 segundos. Quanto maior a pedra de gelo, mais legal, né? Porque aí fica mais difícil. Pode colocar outros objetos também, não precisa ser um arganel, tá? Se você não tiver o arganel, você pode colocar qualquer objeto. Eu falei o arganel porque é mais simbólico, né? Então é bem legal, você escava, faz aquela bagunça aquele e se tiver calor ainda, mais legal. A segunda brincadeira é aquela brincadeira que todo mundo conhece, que é cabeça, chão e bola. Um fica virado pro outro, então você coloca duas fileiras, um desbravador virado pro outro e várias bolas. As bolas têm que estar no meio. Então, um desbravador tá aqui, um desbravador tá aqui e a bola tá no meio. O líder fala, cabeça, chão, bola. Quem pegar a bola primeiro, ganha. Deu pra entender? Aí você pode fazer as pegadinhas, né? Você faz cabeça, chão, cabeça, bola. Aí, sabe, aí você pode fazer várias vezes, vai saindo e aí você vai juntando, sei lá, aí você pode ver aí de acordo com o tamanho do seu clube. A terceira brincadeira é a corrida de vassoura. Gente, esse é muito divertido e muito fácil. O desbravador coloca a vassoura na ponta do pé e aposta a corrida com os outros. Vassoura caiu, tem que pegar, pôr no pé de novo e equilibrando. Caiu, pega a vassoura, põe no pé e vai de novo. Quem conseguir chegar no final primeiro, ganha. A terceira brincadeira, que não é bem uma brincadeira, por quê, gente? Porque essas brincadeiras todas, elas têm que ter um pouco de desbravador, tá? Por quê? Porque é o dia D, ele tem que sentir que desbravador não é só brincadeira, que desbravador é aprendizado também. Então seria legal, por exemplo, se vocês ensinassem um nó neste primeiro dia. Eu aconselho vocês o nó catal. É, o nó catal. Primeiro porque o nó direito é muito fácil. E o nó catal, ele tem todo um significado, né? Você usa para encurtar a corda sem precisar cortar. Ou se a corda está danificada, você isola a parte danificada. Então se você ensina esse nó para ele, ele vai chegar em casa e vai falar: mãe, você sabia que existe um nó que a gente pode fazer se a corda estiver zoada em um pedaço? E a mãe vai falar: sério? Vai falar: sério?
Uau! Entendeu? Então é muito legal você ensinar um nó em um dos postos também. Você também pode, em outro posto, armar uma barraca. Porque às vezes a criança nunca entrou numa barraca. E aí ele vai olhar aquela barraca e vai se sentir tão próximo do desbravador, que ele vai falar, meu, é isso que eu quero. E pra que você vai montar a barraca? E lá dentro você vai colocar vários objetos, vários. E vai brincar de jogo da memória. O desbravador entra lá dentro, tenta memorizar os objetos em 10 segundos, sai e escreve o número de objetos ali, o nome dos objetos que ele viu lá dentro. Ganha a unidade que mais conseguir objetos lembrar. E por último, você também pode ensinar um pouco de ordem unida, comandos básicos, especialmente para os gravadores novos. Eles também vão vibrar com isso. Eles vão falar, uau, gente, que da hora esses comandos novos, né? Por isso que é legal, na hora de você formar as suas equipes, ter um pouco de desbravador antigo, um pouco de desbravador novo, para você mesclar, para os novos mostrarem para os antigos como é que é, ajudar um ao outro, sabe, gente? Ó, é sério. É sucesso. Depois disso, galera, faz aquele encerramento bombástico. E se você tiver uma graninha a mais, que não é tão cara assim, você pode comprar aqueles buf que explode papel, sabe? Eu não sei como é que chama isso, explode papel? É, fogos de papel? É muito legal, gente. Você explode... E está encerrado a primeira reunião do Clube Águias do Sul. Buf! É, aquela alegria, aquela, sabe? Aqui, sabe, tipo, meu, muito feliz, eu tô muito feliz. E aí depois, galera, é só correr pro abraço, porque o seu dia D foi um sucesso. Seria muito legal se no final tivesse uma premiação aí pra todo mundo, né? Sei lá, um bombonzinho, um chaveirinho, uma meia da DBV Mania. Quero ver eles não voltarem. Depois você me conta aqui. Espero que você tenha gostado desse vídeo. Curte, compartilha, fala pra galera e ajuda o nosso canal. E a gente fica aqui com essa mania linda de ser DBV. Tchau!